é quem manda e vencer é o que importa. É o que acaba com o medo e abre todas as portas. Quero todos me olhando, me temendo, me amando, implorando em desejos. Diga o preço que eu compro, é a lei do universo. A quem venda, quem compra, é o justo, é o certo. O amor é a mentira mais antiga do verso. Esta vida é um jogo, é uma roda de fogo. Jogue a vida na roda, que é fogo vencer. Se queimar, se levante, vamos tentar de novo, que a vida é um jogo. É uma roda de fogo. É uma roda de fogo. Eu nasci em qualquer dia, com o vento vim parar nessa terra de agonia, nesse medo de ficar. Eu nasci algum instante, deslizei de um coração, ou fui peso pra gestante, ou fui boca mais pro pão. Mas eu nasci embrulhado no manto como todos nós, sem ser o demônio, uma espécie de santo, braço, perna, pé e voz. Eu cantarei pra todos nós, eu deixarei a minha voz, minha voz. Voz, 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 voz. Sim, que a senhora saiba que eu tive um chamado Alfredo. Bem, segundo o costume da nossa família religiosa, a escolher não deu bem. Um momento. O que foi que respondeu no dia? Esperança, repita a segunda pergunta. Que Cristo e Maria escolheram para si? No dia de minha profissão, eu respondi afirmativamente que queria, com a graça de Deus, abraçar para sempre a obediência e a pobreza que Cristo e Maria para si. Lamento, Madre Superiora. E o mesmo diria que esperança com você, Marina. Meu Deus do céu, muito menos eu, né? Vamos, vamos, vamos. Hoje já tava os pequenos solteiros. Ah, desculpa, você está lento. Não, o que é? Que é a surpresa? É que eu quero fazer uma pergunta. Pergunte. Sobre a família. Eu estou tentando esquecer a Isabel Cristina. Não, não é a respeito dela que eu quero perguntar. A freira, diz ela, assim, nobre, aristocrata. Jantar ou almoçar? Não, meu filho, não! Um oferecimento de Omo, que dá o branco total radiante, estamos apresentando O Direito de Nascer. Por quê? Vai fazer um esforço. E ser a Isabel Cristina, você tem... Acho melhor você dar logo. Eu vou ver se a surpresa está pronta. Eu já venho. O normal e decente faria, mamãe. Ele foi utilizado aqui em casa. Prova de grandeza, de inteligência. Temos que respeitar isso, mãe. O que você quer dizer? Como ser humano, como gente, como homem. Bem, eu entrei aqui pra perguntar se tem endereço dele. Nada, mãe, nada. Santa noite, você tem que sair. Eu vou ao teatro com o Dr. Garcia e a esposa minha, não posso? Claro que não. Ele está doente. Ah, já disse um milhão de vezes que não sou médico. O que é isso? Quem proibiu a entrada de Eva aqui não fui eu. E também não pode impedir. Chega agora. O seu pai pode fazer o que bem entender. Fazer besteiras. Está muito emocionado. Pensado na nossa filha. Pode continuar. Você sabe o estado de ser que o Dr. Alberto deixou? Não ficou comigo esse Dr. Alberto. Que Deus me fez. Você não está notando meu café como se toma no Brasil? Ah, deixa eu ver, deixa eu ver.
delícia. E essa semana ele escreveu uma carta dizendo que lá eles não têm discriminação racial. Será verdade? E falta médico, se adivinha, meu filho. Filho, eu quero sair dessa cidade muito, meu filho. Sem fitas, nem ouro, nem prata, da cor mais bonita que os olhos pintaram. Minha mãe, minha fé, minha única estrada, ensinou o caminho em cada jornada. Minha mãe, minha fé, minha única estrada, me ensinou o caminho em cada jornada. Presença amiga, mãe preta na cor, com Cristo. Minha mãe, minha fé, estrada, ensinou o caminho em cada jornada. Mãe preta na cor, Cristo na alma. Nacido en mi tierra, con él pincel extranjero de tantos pintores viejos. Aunque la Virgen sea blanca, y había angelitos negros que también se van al cielo, que sigues el rumbo, los negritos buenos. Pintor, que pinta con amor, que desprecia mi color, mi cielo. En tu cuadro te olvidaste de los negros. Siempre que pintas iglesias, pintas angelitos, pero nunca te acordaste de mí. Amor é o direito de viver,
amor eterno, amor, direito de nascer. De amor meus sonhos fiz, pra ser feliz, quanto sofri. É sempre o amor mais forte, viver, crescer, vencer, direito de nascer. Amor eterno, amor, cheio de paz, todo de Deus. Amor eterno, amor, me faz assim, não vou mudar. É sempre o amor mais forte do que a morte. Crescer, vencer, direito de nascer. Siento en el alma unas ganas inmensas de llorar. Tú me haces falta, yo quiero hacerte con mis lágrimas un collar de perlas, queriendo te olvidar. Me acuerdo más de ti. Yo quiero hacerte con mis lágrimas un collar de perlas, queriéndote olvidar. Me acuerdo más de ti. Alguma coisa acontece no meu coração, que só quando cruza Ipiranga e a Avenida São João é que quando eu cheguei por aqui eu nada entendi da dura poesia concreta de tuas esquinas, da deselegância discreta de tuas meninas. Ainda não havia para mim, Rita Lee, a tua mais completa tradução. Alguma coisa acontece no meio.